Estamos de volta, continuando a resolver questões aplicadas na prova de matemática da Escola de Sargentos Especialistas, claro, da Aeronáutica, né? 2019 para 2020. A terceira questão diz assim: a população de uma determinada bactéria cresce segundo a expressão P de x é igual a 30 vezes 2 elevado a x, em que x representa o tempo em horas. Para que a população atinja 480 bactérias, será necessário um tempo igual a... pontinho, pontinho, minutos. Vamos ver aqui. Vamos ver como é que a gente faz isso. Gente, só para a gente tentar entender, né? Esse P de x. Quer dizer o seguinte, olha só. Só para a gente ter uma noção, né? Se x, olha só, for uma hora, né? Eu vou ter assim, ó, 30 vezes 2 elevado a 1 dá 2, vou ter 60 bactérias. Vamos ver com 2 horas? 2, ó. X é a quantidade de horas. 2 ao quadrado dá 4, 4 vezes 30, isso dá 120 bactérias. Se aqui for 3, né, vai dar 8. Olha só, por isso que é exponencial, isso vai crescendo muito. 8 vezes 30 já dá 240 e assim a gente vai. Ele quer saber a quantidade, qual é esse X, para que eu tenha 480 bactérias. Ou seja, olha só, a formulazinha é essa. 30 vezes 2 elevado a X, isso é igual a 480. Tá bom? Pronto, acabou a questão. Vamos simplificar 480 com 30. Ó, 480 por 30, isso vai dar 16. Ou seja, 2 elevado a x é 16. E aqui o que, que eu faço? 2 elevado a x é igual a... esse 16, gente, é 2 à quarta. Olha, 2 elevado a x é igual a 2 elevado a 4. X é igual a 4 horas. Mas ele não quer em horas, não, né? Ele quer minha resposta em minutos. Gente, cada hora tem 60 minutos. 4 horas teremos 4 vezes 60, 4 vezes 6, 24, mais um zerinho, 240 minutos. Resposta certa, letra B. E com isso, mais uma questãozinha resolvida, né? Aplicada na Escola de Sargentos Especialistas da Aeronáutica. Tá bom, então? Obrigado a vocês pelo carinho e pela atenção. Mas quem falou, sabe quem foi? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E você vai ter um link, né, na descrição dessa videoaula, onde você vai clicar e aí você terá acesso ao nosso site 100% gratuito. Matemática do ensino fundamental completinha, álgebra, geometria, análise e também aritmética. Completinha do ensino fundamental, e tem um detalhe, gratuitamente. Obrigado a vocês pelo carinho, já tinha falado isso, né? Vou falar de novo. Pela atenção. Obrigado pela atenção, pelo carinho, né? E até a nossa próxima videoaula, continuando a resolver essas 24 questões de matemáticas, de matemática, né? Não precisa flexionar agora, professor. Aplicadas na Escola de Sargentos Especialistas da Aeronáutica 2019 para 2020. Olá, essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site, 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando, dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.